Antes de todo, sir, atuhari video idane, ketahlua klik like, comment, no subscribe, my kanal YouTube idane. União Europeia no governo Timor-Leste inaugura a estrada rural e a suco de Fawasi Wakala, posto administrativo Baguia, município Baucau. Estrada Ponghirakne, com distância quilômetro Ronulo Racing, não fornece uma ligação para a comunidade agroflorestal, o suco de Fawasi Wakala, Alawaleten, no Alawakraik, onde a economia umalaran. E no discurso, o administrador posto administrativo Bagia Antônio dos Ramos, o sua comunidade atuta matam ba estrada, né? O de bela facilita o momento lor-loronian. A uso ba comunidade sira neve pertence ba estrada irané. Estrada irané, itaúi inaugura teona. Mas bem, o sua consciência moral ba comunidade sira hotu, o insama kai ita, hadia cuidado para futuro né ita utiliza na fati. Tama ita hakara husudet maka governo maybe ita laya consciência laya cooperação dia maka futuro ne bela estrada at filafale hanesa tempo ne be pasar de doni husuba comunidade sira parte bagia parte laga bele cuidado halusama ka ita bele continua utiliza para ba futuro ita nia serasao nomosi ita atu bele liu irané, bele lori sai itane a produto local sira, produto e oine be ia itane a área, ita bele fa ia mercado Baucau, mercado idili, no fati selo. No nemo gerente projeto era Albert União Hateten, estrada Hirakne, fo serviço ba comunidade, no mos agradece ba emahotu ni apoio, hodi projeto ne bele la ho sucesso. Da rural de Fawasi Wakala, ho distância quilômetro, walu, estrada rural de Fawasi ala Aleten ala Karai ho distância quilômetro Sanulu Pontu Atus Hat Tolunulu Resin Lima no estrada rural de Fawasi ala Aleten ho distância quilômetro Rua Pontu Rua idane hatudu kata kimportante tebes fornece oportunidade emprego produtivo idanebe hanesan ba ema hotu hotu. A me agradece para o apoio por si instituição oi oien nebe makhalo but holy hotu belesai posivel inclui ministério das obras públicas lihusi direção nacional estrada ponte no controlo de share ministério da agricultura e pecos. Ia sorencelo que embaixador União Europeia de Timor-Leste, André Jacobs, Hateten, reabilitação estrada rural Hirakne, bele contribui para o desenvolvimento rural. A reabilitação estrada rural Hirakne bele contribui para o desenvolvimento rural, no bele a menos número kiek, new husi ligação estrada nebe se for ba comunidade agroflorestal ne. A minha nota, cata reabilitação estrada rural usa aproximação na mão de obra ne econômica econômico liu. Bele cria emprego ecologicamente diac no usa mos recurso local nebe disponível ou maneira nebe responsável no equilibrada no se resulta mos infraestrutura ida nebe sustentável. Estrada rural tolo nebe implemente ia bagia ne liga suku lima no aldeia Sanul Resin Hitu ho montante orçamento dólar americano milhão ida resin. Estrada Hirakne beneficia ona ema basic riung ida atus tolo resin. Clementino Maia, ZMN.